Ok, esta próxima música também é bombada. Chama-se Undercover, espero que gostem. Aqui há uns meses, já está no Spotify, pode ir no Facebook, Peter Strange Music. Só por Facebook, mas não vai Peter Strange Music. E é mais ou menos assim, chama-se Trying and Trying. Espero que gostem.
Vamos só, essa é a nossa próxima música. Chama-se Enemy. E é mais ou menos assim, também é muito puxado. Mm-hmm.